E depois de muitos pedidos, mas muitos pedidos, eu decidi continuar a história de Padre Pedro e Stella. Espero que vocês gostem. Por favor, já comece deixando um like aqui embaixo, se inscrevendo no canal, ativando o sininho para ficar por dentro dos novos vídeos. Deixando bem claro que essa daqui deve ser a antepenúltima ou a penúltima parte. Enfim, vocês vão ficar sabendo nas próximas partes. E é isso, gente. Espero que vocês gostem. Aproveitem. Um beijo. Já ligou, falou que já reservou uma mesa pra gente lá no Nick Bar. Sabe que achando que o padre te olhou de uma forma diferente? Você fala isso só pra me agradar. Não, é verdade. Bem, confesso que às vezes ele não dá a mínima pra você. Ai, Doris! Mas eu já tô satisfeita. Só de saber que a partir de agora eu vou estar mais perto dele, isso me anima. Vou me aproximando e aí quero ver ele resistir. Por um segundo, assim, eu pensei que você ia olhar pelo basculante do banheiro, o padre tomando banho. Você acha que isso não me passou pela cabeça? Posso fazer isso? Imagina! Claro que vontade não me faltou. Se eu tive que me segurar, senão assusta o homem, aí o trabalho vai ser Dá dobrado. mais trabalho, acho que é uma coisa que nem existiria. O padre, eu acho que não ia querer nem olhar mais na tua cara, né? Achar que tu é uma doida, varrida, querendo olhar ele pelado tomando banho. É claro que ele me desperta os desejos mais obscenos. Mas é mais do que isso, é amor. Chegou o café! Um bolo de fubá que eu acabei de fazer. Era só o que estava faltando. Vamos dar uma paradinha, senhorita Estela? Adoro café com bolo quente. A senhorita Doris, pelo que venho observando, não gosta muito de lidar com a terra. Digamos que eu sou mais da areia do que da terra. Doris é um amor, mas ela precisa se espiritualizar mais. Mas na sua companhia vai acabar encontrando o verdadeiro caminho da salvação. Padre, mas eu fiquei super curiosa. Essa tatuagem? Essa é uma longa história. Outro dia eu vou lhe contar, senhorita Estela. Você sabe que eu sempre gostei de mexer com terra? Não, eu fui praticamente criada numa fazenda, na época em que meu pai tinha dinheiro. Eu acho que a Estela esqueceu o personagem dela por 10 segundos e acabou sendo ela demais. E acabou assustando o padre, né? Como eu digo, seja você mesmo, dá menos trabalho, minha gente, do que inventar um personagem e você ter que agir de um modo diferente. Depois, perdeu tudo, faleceu, e o que ele me deixou de herança foi uma imensa conta de médicos e hospital. Coitado. Coitada de mim, que praticamente foi obrigada a casar com um homem rico para saldar as dívidas da família, né? Obrigada é maneira de dizer eu me casei por amor. Não sabia que a senhorita era casada. Nem eu. Eu fui casada. Afaste de mim esse cálice. Está citando indevidamente as palavras do nosso senhor. Desculpa, padre. Desculpa a primeira vez por não ter explicado direito o meu estado civil e a segunda por usar impropriamente a citação de Cristo. Essa história, infelizmente, é aquele tipo de história que eu vou ter que aparecer mais vezes para evitar problemas. Mesmo editando, enfim, eu vou ter que aparecer mais. Então, por favor, compreendam e não reclamem. Obrigada, desde já. Senhorita realmente me assustou. Eu fui casada há um curto espaço de tempo, mas logo percebi que o amor que eu sentia pelo meu marido não era suficientemente forte para manter a união. E aí eu resolvi pedir a separação. Padre, você nunca teve vontade de se amarrar, né? Não entendi, senhorita Dori. Pensou assim, casar, ter filhos? Pela sagrada família. Se sou casado, tenho que me preocupar com a minha família. Mulher, filhos, com tantas preocupações pessoais, não vai me sobrar tempo para cuidar dos outros. Pelas chagas de Cristo. Mas o senhor não critica, nem é contra os padres que apaixonam e abandonam a batina e... Pela Santíssima Trindade. A dona Alzira encheu o saco da Thelminha lá em Página da Vida, deixou a filha lá casada com o Jorge e veio terminar de encher o saco do padre Pedro, né, nessa novela. Minha gente. Senhorita Estela, eu não critico ninguém. Então, cuide da sua vida e seja responsável por ela diante de Deus. Uma das hipóteses. Se eu me apaixono, se abandono a batina, se me caso, tenho que ter plena consciência da minha decisão. Se faço isso com sinceridade, certamente não serei punido por Deus. Bonitas palavras, padre. Ah, mas isso não quer dizer que eu vou por aí, de olhos bem abertos, procurando razões para esse gesto extremo. Eu sou padre. Por vocação, por convicção. Para o Santo Sepulcro. Eu não uso esta também, não. As roupas não combinam nem um pouco com aquelas pessoas humildes que o Padre Pedro ajuda nas obras assistenciais dele. Que preconceito.
preconceito, Eugênio. Aquelas pessoas têm os mesmos direitos que qualquer outra. Então, muito melhor seria se você fizesse, assim, um leilão. Com dinheiro arrecadado, você dava pra eles, hein? Caso vocês queiram me seguir no meu canal pessoal, vou deixar aqui embaixo o link na descrição desse vídeo. Eu tô sempre postando vídeos lá. E vocês vão ser todos bem-vindos. Ah, Eugênio, sabe que de vez em quando você dá uma dentro? Eu sempre dei várias dentro. Está decidido. Vamos organizar um grande leilão. Padre Pedro vai ficar tão feliz. Vai ficar feliz em ver que eu estou me empenhando, me articulando. E aí, ó. E aí, senhorita Estela, ele vai rezar um Padre Nosso e uma Ave Maria em sua intenção, né? Aí, Eugênio, não estraga meu prazer não, tá? Gente, eu tô precisando relaxar. Essas visitas a Padre Pedro me deixam muito tensa. Os músculos tão duros assim, parecem uma pedra. Ai, sabe que eu achei tão excitante aquela história da tatuagem? É aquela história. O importante é ela se iludir. Porque não pode se falar a verdade. Porque a verdade, nesse caso, dói demais. Ele ainda vai ter que me contar direitinho o que significa aqui. Pode ser de antes dele se tornar padre. Eu nunca vi padre tatuado na minha vida. Ué, mas podem muito bem ter, por que não? Mas vamos sair, porque eu tenho muito que conversar com você. Esses vestidos que estão aqui no meu armário encostado, que eu não uso há um tempão, é que eu resolvi fazer um leilão para angariar fundos para a obra social do meu padre. Louca, né? Louca por quê? Vem, Doris, pega papel, caneta e vai anotando tudo que eu tiver a dizer. Fala isso, que minha mulher... Que bom! Pra ajudar o trabalho comunitário do Pedro? Mas é a melhor notícia que você podia nos dar. São roupinhas pobres, não, viu? São roupas caras. Pô, não se trata desses valores neste momento. O que é que a inveja faz com as pessoas, né? Ilude. Mesmo as pessoas não tendo simancol de que o dinheiro não é dela, é do outro, ela se acha no direito ainda de opinar. Que diferença faz se as roupas são importadas ou não? Importante é ajuda, solidariedade. Que Deus abençoe-me. Eu continuo achando um desperdício colocar todas essas roupas assim num leilão. Ah! Como vai, senhorita Estela? Agora melhor. Sempre me sinto melhor na sua presença. A Estela tá organizando um leilão pra nossa comunidade carente. Que boa notícia. A gente tem que pensar em como aplicar esses recursos. Quem sabe equipar lá o lar dos meninos que a gente tem lá, né? Tudo doação, tá caindo aos pedaços. Tá todo sujo, vai lavar esses braços, essas mãos pra tomar café com a gente. Eu acho que foi exatamente nessa cena aí que o padre começou a perceber que ele tá criando interesse pela Estela. Acho que é uma coisa que pra ele tava adormecido. Ele não tinha se dado conta ainda. Toma meu lenço, pai. Não, realmente, senhorita Estela, não há necessidade. Custa nada. Pelas chagas de Cristo, usando um lenço fino desse pra lavar essa sujeira. Vai se lavar, toma a toalha. Do lenço, senhorita Estela. Obrigada. Vida lá na varanda, vamos lá. Isso daqui tá um arraso, amiga. Parece até convite de casamento. Ai, bem que eu queria que fosse um convite de casamento, viu? Meu e o do Padre Pedro. Não, só o que ela gastou com esses convites aí, nossa, dava pra construir outra igreja. Eu vou dar um espelho pra Doris, pra ver se ela se enxerga, sabe? Se ela se olha e cai na realidade. Saber que o dinheiro é da Estela e não dela. Ela querer ficar dando conta da vida dos outros. Não seja exagerada. Pega minha agenda e anota pra mim um negócio. Ligar pro leiloeiro amanhã sem falta. Vai ter leiloeiro de verdade? Daí, hein? Vai ser um arraso. Meu gênio! Puxa! Quer matar do coração? Mas ultimamente ela só fala assim comigo, vidinha. Aos berros. Eugênio, chega de palhaçada. Puxa! Daqui a pouco Alzira e meu padre Pedro vão estar aqui. Não se preocupe. Já providenciei tudo do jeito que você me pediu. Você vai fazer o quê? Certamente não é para ver as roupas que serão leiloadas. Paris, fique sabendo que é assim, tá? Tem Alzira pra vir aqui e ver as peças que serão leiloadas. A intenção era essa, né? Ela convidar a Alzira pra poder ver as peças. Pelo menos a Alzira. Porque o padre Pedro já não pode se dizer a mesma coisa. Qual o problema? Aproveitamos, conversamos sobre o leilão, sobre as obras assistenciais. Aproveita e faz um chameguinho no padre. Bem, né? Eu também não sou de ferro. Eu acho que nem ele ultimamente está se aguentando mais. Eu acho. Gente, mas são roupas finas mesmo. E o caimento, Alzira? Vamos ver assim no corpo das telas. Esses vestidos caem como uma luva. Mas você... não vai mais mesmo usar nenhum desses daqui? Não, Alzira, eu enjoei. Então, padre, o senhor gostou? Já bem, senhorita Estela, eu não entendo muito desse assunto. Acho bem bonito. Padre, coitado, não consegue nem mais se consertar na frente da Estela. Toda vez que encontra ela, fica parado, parecendo um poste na frente dela, olhando e tentando disfarçar, né? Padre, mas assim, fora do corpo, não tem graça nenhuma. Desfila pra gente, Estelinha. Desfila.
Você podia mesmo pôr um desses pra gente ver. Já que você gostaria de ver, eu atendo. Um minuto e eu já volto. Olha isso, padre. Olha que monumento de mulher. É iniciado. Adoro esse vestido. Que vestido. Que lindo. Não podia nem. Se fosse ela o capítulo. Muito bonito. Então, padre, o senhor ainda não me deu a sua opinião. Muito bonita, senhorita Estela. Dizer, a roupa é muito bonita. Não adianta o homem que cai na mira da Estela achar que vai conseguir ficar longe dela. Porque a menina seduz de uma forma que não tem jeito. Vai eu fazer um negócio dessa que ela tá fazendo? Ah, Maria, o povo vai achar que eu tô ficando maluca. Tá mesmo. Amiga, eu ainda prefiro aquele preto. Meu preferido mesmo é o vermelho. Olha que luxo, gente. Olha isso. Estelinha, fecha esse vermelho, fecha. É o meu preferido. Tá bom. Mas esse é o último, tá? Eu acho que agora podemos ir, tia Alzira. Ah, Pedro, deixa eu ver como ela fica no vermelho, vai. E eis que surge a dama de vermelho! Ei! Ei. Ai, Célia, querida. Chegou o furacão! E hoje é um dos dias mais felizes na minha. O nome da novela é Mulheres Apaixonadas, mas o que a gente menos vê é a gente apaixonada. Eu acho que a única apaixonada na novela mesmo é a Estela. Porque de resto... Nós todos ficamos muito felizes, mas podemos saber por quê? O meu padre me telefonou hoje. O que você queria? Fitinha, minha grande amiga, sabe muito bem o que quer dizer. Gente, amiga, nossa, você te ligou assim, espontaneamente. É um progresso muito grande. Eu quase não acreditei quando a telefonista falou assim. Senhora Estela, tem um padre na linha querendo falar. O telefonista te chama de senhora Estela? O padre Pedro me chama de senhorita Estela. Tem que ser, porque tem que ter aquele sotaque charmoso, italiano. Senhorita Estela. William, o que aconteceu daí pra diante? Ele te pediu em casamento? Felizmente, não. Mas ele me convidou amanhã bem cedo pra passar lá na chácara. Quer me mostrar as benfeitorias que eu tô fazendo com ele. Oh, não tô falando com você não, hein, oh, desmunhecado, tá? Desmunhecado, mas feliz. Parar com isso, que eu ainda quero tomar um café da manhã sossegada, correndo pra chácara do meu santo e amado... Doris, além de ser uma das piores personagens dessa novela, não na questão da atuação, mas tô falando em relação ao caráter da personagem mesmo, porque ela vive destratando os avós, destratando o pai, se metendo em confusão, e... Ela só vive na ilusão, né? Querendo achar um homem rico e não sabe valorizar o que tem. Ô, Doris, você já tomou café? Claro que não, né, Estela? Vamos todos descer e tomar um café da manhã. Enio, eu vou te levar lá na chácara do Padre Pedro, hein? Mas vê se comporta. Bom, amiga, eu vou entrando, tá? Tá bom. Te espero lá dentro. É iniciado tudo e tudo inédito. Estelinha, mas esse padre natural é melhor ainda. Vê se comporta, tá? Então, por favor, eu juro que ele não gosta de viadagem, tá? Olha só quem chegou. Vamos, aproximem-se. Agora me digam, quem é a pessoa em sã consciência vai pra casa de um padre de blusa branca, onde ele mexe com terra e tem criança, e ainda sem o sutiã? Claro que isso daí não vai dar coisa boa, né? Me espionando, senhorita Estela? Admirando. Mas eu tava olhando o senhor tão absorvido pela terra. Eu estou aqui, cuidando das plantas. Eu gosto de admirar o senhor sem que o senhor veja. Vamos dar uma voltinha, Eugênio? Vamos? Vamos. A tia Alzira não está. Bom, quer dizer então que o senhor tá sozinho? Eu e Deus. A senhorita queria falar alguma coisa com a tia Alzira? Mais ou menos. O padre liga pra Estela. Convida ela pra ir na chácara pra ver as benfeitorias que ele andou fazendo. Aí quando ela chega aí, ele fica sem saber o que falar e pergunta. Você veio ver a tia Alzira? Quer dizer... Isso era pra conversar sobre o leilão. Na verdade é sobre a data. Não vai poder ser no dia em que nós marcamos, porque o Nick Bar não vai estar livre. Então o Rafael, que é gerente de lá, ele me deu duas outras opções de datas. E eu queria conversar com a Alzira, saber a opinião dela. Mas eu acho que ela pode demorar. Eu digo que a senhorita esteve aqui. Mas também não é nada assim tão urgente. Eu posso esperar um pouquinho também, né? O senhor falou que ia me mostrar algumas benfeitorias que ando fazendo por aqui? Claro, claro, senhorita Estela. Como são bonitas essas rosas? As minhas preferidas. Terra, tudo que se planta dá. Isso me lembra a escola. Em se plantando, tudo dá. Eu posso? Claro, senhorita. A Estela consegue ser uma poesia em forma de pessoa. No modo de falar, de andar, de olhar, de dizer, de pegar, de tudo. Ai! Machucou, senhorita Estela? Nada não, padre. Eu só furei o dedo. Deixa eu ver. Oh, me dá uma rosa pra levar de recordação? Claro. Claro, senhorita Estela. Guarda
tratar com muito carinho. Nunca vou me esquecer desse dia em que recebi uma rosa de suas mãos. Quando ela murchar, vou guardar as pétalas dentro de um ninho. É assim que fazem os que se gostam. O que o senhor precisa? Deixa eu ser sua ajudante hoje. Vocês se lembram da Dona Alzira, né? Antes era a pessoa que mais odiava a Estela da novela. Do nada virou a melhor amiga da Estela. Como as coisas mudam, hein? Obrigado, realmente não é necessário. Eu estava aqui dando esses galhos. Tô apenas olhar um pouco a terra, só isso. Então, deixa que eu faço. Que isso? Não! Meu amor, parlo pouco. Senhorita, pode se resfriar. Se preocupe. Vou buscar uma toalha lá dentro. Dela? Como vai, Alzira? Tudo bom? Aconteceu? Está tudo molhada? É. E ela tão desinibida que a Alzira chega, ela atende como se nada tivesse acontecido. Quer dizer, quem que vai ver os peitos dela, né? Só o padre mesmo. Pois é, aqui esperando por você e eu fui ajudar o padre Pedro a molhar as flores. Acabei me molhando toda. E onde está o padre? Está ele. É, mas roupa molhada assim no corpo não faz bem, não. Vá pegar uma roupa minha pra você colocar. Senhorita Estela, você está linda. Obrigada, padre. Ô, ser rica é uma belezura, né? Só foi o padre achar a Estela a coisa mais linda do mundo. O que é que ela vai fazer? Obviamente trocar todo o guarda-roupa dela, né? Pra que é que ela vai continuar usando as mesmas roupas, sendo que o padre achou outras roupas mais bonitas? Não, é verdade. Eu digo linda porque com uma roupa assim, tão simples, modesta, sua alma, o seu espírito aparece mais do que o seu corpo. De se ver, então, que a senhorita é uma moça do bem. Ah, eu também me sinto alegre, mas feliz, assim, parecendo mais modesta, mais simples. Então, verdade que o hábito faz um monge? Acho que é por aí, padre. Ai, padre, como é que tu vai se segurar agora? Vocês vão ficar sabendo na próxima parte, que vai ser a parte final. Depois a gente já vai começar uma outra história, caso vocês tenham ideia de alguma outra história, pode deixar aqui embaixo nos comentários. E lembrando que a gente vai fazer umas historinhas rápidas também pra vocês, viu? Espero que vocês tenham gostado, um beijo e até o próximo vídeo.